Primeiramente, quero agradecer aos mais de 11 mil comentários de vocês que eu pedi ajuda pra vocês julgarem quem que era o melhor do grau e que ia valer troféu. Eu não tava mentindo, eu esperei postar o vídeo. E ó, os troféuzinhos tá aqui de primeiro, segundo, terceiro, quarto e quinto. O destruidor tá aqui do meu lado, que... Mano, teve muita gente que comentou seu nome. Só de zoeira, né? Porque disse que o Diego raspou o kit, não sei o que. Ó os comentários aqui, ó. Raspou o kit. Ó os comentários aqui, ó. Adonias, mano, o Diego foi o melhor, raspou até o tanque da moto. João Lucas, Diego só pode ter um imã com o chão, não é possível. Sérgio Sanches, Diego disse, se não for pra raspar o escape, eu nem quero. O Bruno 432 mandou descontar do salário seu, viu? Ele falou assim, desconta do salário dele, né? Melhor, ó o Jailton S, o melhor foi o Diego, sem condições. Mano, então muito obrigado a todo mundo que comentou, que ajudou. E com base no comentário de vocês, agora eu vou saber quem que foi o primeiro, quem foi o segundo. Vocês foram o juiz. Então, mano, muito obrigado de coração a todo mundo que interagiu. Num vídeo comum, um vídeo que não bateu nem 200 mil visualizações ainda, né? No momento que eu tô gravando esse vídeo, e já tem mais de 11 mil comentários. Obrigado mesmo, mano. A todo mundo que assiste nós, todo mundo que interage. E você fez a diferença nesse vídeo, porque o troféu de primeiro, segundo, terceiro até o quinto foi você que deu, demorou? Então, ó, ó o tanto de comentário que eu já carreguei aqui, ainda falta muito pra carregar ainda. Eita, pega, até travou. Ó o tanto de comentário, mano. E vai, não acaba mais, não acaba mais, não acaba mais. E é comentário pra pega, e, mano, olha aqui, ó. O melhor foi o Teco, com certeza. Tem gente que comentou dois nomes, mas, mano, tá valendo, velho. Eu quero o troféu do Teco. Ó, muita gente voltou no Teco. O Teco foi o que mais dominou, na minha opinião. Então, mano, eu vou contar aqui os troféus. Os troféus não, vou contar aqui os votos de vocês. E vocês vão saber quem foi em primeiro, segundo, terceiro, quarto e quinto só na hora que eu for entregar o troféu. Demorou? Nem o Diego vai saber. Eu vou fazer a contagem aqui sozinho. Demorou? Quando eu for entregar o troféu, eu falo assim, ó, quinto lugar, isso aqui é pra ter o suspense, né? Pra ser legal. Quinto lugar foi tal pessoa, quarto lugar foi tal pessoa. Não, não tem como votar mais, já votou. Já votou. Mas você pode deixar sua opinião de quem foi o melhor, né? Quem que você achou que ganhou? Eu acredito que vou tirar o segundo lugar, né? Não sei. Pode ser que você. Pode ser que você ganhe alguma. Seu grau foi monstro, né? Seu grau foi chave. É que o freio não funcionou. E na hora deu uma corrente de vento. Mentiroso, né? Então, ó. Vou aqui. Ah, Renan, como é que você vai contar os votos? É assim, simples, ó. Eu aperto Ctrl F, aparece esse negocinho aqui de pesquisa. Aí eu coloco aqui, ó. Diego. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver quantos votos ele já teve, ó. Diego, 339 palavras apareceu do Diego. Bastante? Bastante. Mas eu ainda não carreguei todos os comentários. Vou carregar todos aqui e vamos ver quem que ganhou. Vambora, bora. Rapaziada, depois de contar muitos e muitos votos por aquele método que eu disse do Ctrl F, né, que você procura o nome, já tem o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto e o quinto, e tem o sexto, né, porque a gente tava em seis pessoas empinando. Um, infelizmente, vai ficar sem troféu, duvido se ele acertar quem que é o desgramado. E, mano, bora lá que eu vou encontrar todos os meus amigos e quero dar o troféu um por um, tá ligado? É um brinde aqui que eu fiz, né, pra alguns não pode ser muita coisa, mas pra mim é uma lembrança, pelo menos, né, um presente. E esse presente quem ajudou a dar foi você, obrigado pelo comentário, tá? De coração, então bora lá dar os troféus pra todo mundo e ver quem foi o primeiro, segundo, terceiro, quarto e quinto. Tô com um dos dois participantes aqui do campeonatinho de grau da mini moto. Tinha seis pessoas e eu comprei cinco, né? Troféus. Comprei cinco. Fui tá? Não, bo. Tá? Então, ó, contei os votos, mano. Teve mais de 11 mil comentários em menos de 200 mil visualizações do vídeo. E em quinto lugar, com 899 votos. Bastante. Quem será? O sexto lugar teve 547, né? Pra deixar feliz. Quem mas foi o sexto? O sexto? Eu vou falar o quinto, então. Oh, não. Foi um de nós dois, Gui. Lógico, vocês estão aqui? Então, ó. Aqui tá os troféus. Como prometido, né? Que eu não vou fazer coisa... Em quinto lugar, o troféu vai para... Esse aqui é tão pequeno. É, que lógico, é do quinto. O primeiro é grande. Quinto, é. Vai para... Gabriel! Eu ganhei o quinto lugar. Eu não quis mostrar meus dotes, né? Não quis mostrar meus dotes. Mas teve bastante gente que falou seu nome, Gui. Foi muito sofrido. Foi. Nossa, você tem uma ideia, que o primeiro colocado foi falado 3.500 vezes. Nossa. Foi. E eu não vou falar pra vocês quem foi o primeiro, segundo, terceiro e quarto lugar. Foi o quinto foi o Gabriel, parabéns, Gabriel. Agora obrigado. Eu vou aguardar a chegada dos meus outros amigos. Não vai trocar? O sexto lugar até quinto, mano. Só você me dá, você é demitido. Pode assinar minha carteira que eu vou embora agora. É coisa de honra, né? Mas valeu pela participação. Valeu pela participação. Nós, nego. Eu fui premiado, né? Reuni agora os restos dos participantes. Cadê o Diego? Tá aqui. Ah, bom, ó. O quinto lugar eu já dei, que foi pro Gabs. Demorou? Ah, você já deu pro Gabs. Sobrou o terceiro, o segundo, o quarto e o primeiro. Ou seja, o Teco, o Thiago, o Diego e eu tá aqui. Eu acho. Tá aqui, Boquinha. O Boquinha não participou. Você perdeu o campeonato de grau da mini moto, Boquinha? Ah, você nem esperou.
tirou eu? Ah, no Lost você era um grande participante, então eu deixei quieto. Ah, por isso, então, por isso que você arregou. Ó, vem aqui agora. Legal porque gravando é difícil ele fazer isso. É, né? Já pensou. Coitado. Sim, é que eu não gravo na frente do 6, então, que eu tenho vergonha, mas tem vídeo todo dia no canal. Já tá com mais de 10 mil comentários o vídeo e eu consegui computar aqui os votos. Quinto lugar, Gabi. Como é que você conseguiu computar os votos? Eu fui carregando lá e eu mostrei no começo do vídeo. Eu carreguei todos os comentários, todos, e Ctrl F, Thiago. Tantos números. Ctrl F, Diego. Tinha lá, todas as pessoas comentou o nome, sabe? Você consegue fazer isso, não? Ah, mano, tem que deixar carregando. Você é um hacker? É um hacker. Não, é só ter um pouco mais de inteligência. Te chamou de burro. Te chamou de burro. Eu acho que é isso que tá faltando. Te chamou de burro. É, ô. Pode ser que na parte quando eu postar esse vídeo vai ter mais comentários. Mas na partir da data que eu tô gravando esse vídeo, o pessoal viu. Chama ele de chifrudo, chama. Em sexto lugar ficou o Gui com 547 votos. Oh, o Gabs em quinto com 899. Bom. E em quarto lugar. Ah, eu? Em quarto? Vai pra um troféu. Ah, não, vocês não fizeram quarto. Com 1780 votos, esse troféu vai para... O quarto melhor do grau. É, eu te entrego então. Não, o quarto lugar é pra ele. É, é. Otário, achei que era eu. Que não, mas agora você tá em... Ah, não, mas terceiro tá bom. Isso, tá agora. Mas também, tá ele ganhou, mano. Ó, o cara acabou com a moto. Em terceiro lugar. O Diego? Em terceiro lugar. Sério? Em terceiro lugar, com 1.969 votos. Eu ou o Teco? Caralho, 1.960. É o menorzinho aqui. É eu e o Teco. Vai para... Ou eu ou foi o Teco. Quem vocês acham que é? Eu acho que é o Teco. Mais uma vez agradecendo vocês que ajudou a ajudar, a julgar o... Em terceiro lugar, vai para... Eu? Thiago Reis! Não gostei. Por que você não ganhou de mim? Porque em primeiro ou segundo? Eu sou melhor que você. Agora estamos aqui com o primeiro e segundo lugar, não é possível. Não. Tá fake news isso aí. O que ganhou? Ele ralou o kit. Ele ralou o kit, mano. Em segundo lugar. Para lama, guidão. Em segundo lugar. Sério? Acabou com a moto, Renan? Você não viu o vídeo? Eu não vi. Puta merda, Diego. Ó, Diego Boquinha, vou mostrar aqui pra você. O tombo dele, tá? Porque eu tô gravando esse vídeo já com o vídeo postado pra saber quantos comentários deu. Uhum. Então aqui, Diego. Diego Boquinha, né? Pra quem não Diego Boquinha, Diego Boquinha. Calma aí. Ultimamente eu tô um fracasso. Raspou o kit? Se cair é bom, né? Calma aí. É ele? Não, não. Esse aqui é o Gabs. Oh. Ah, se eu vou nesse campeonato. Agora é o Diego. Tá. Agora é o Thiago. Virou pra trás, Renan, né? Então? Meu caneco. Isso aí é o verdadeiro cupim, hein? Isso aí não pode dar nada na mão dele, Renan. Né? Aqui, ó. Sério, pode. Chama no grau, lá vem o Diego. O Boquinha não viu isso aqui, ó. Ó, chamou no grau, foi tudo torto. Foi tudo torto. Passou a jogar. Ah, só largou a moto. Quebrou rabeta, quebrou tudo. Tortou meu caneco. Mas, ó. Por segundo colocado aqui, que tá entre Obrigado. O Teco e o Diego. Vamos dar já. Com 2.359 Foi votos. Nove, é ele. Claro que fui eu o segundo. Diego! Ah, primeiro? Que mentira! Ganhou em segundo? Teco com 3.512 comentários, Teco Reis. Muito obrigado, amigo. É que os primeiros lugares. Mas é porque eu não fui nesse campeonato aí, né, Teco? Próxima vez eu vou empinar sem as duas mãos. O que mais tinha de comentário aqui? E sem aqui. Os dentes. O que mais tinha de comentário aqui, sabe o que era? O melhor foi o Diego, raspou o kit. Ninguém raspou o kit. O povo votou nem por dó. E ó, mano, foi melhor por merecimento. Ó, não foi, não foi. Rei do grau da casa. Rei do grau. Ah, rei do grau. Onde tava, você, né? O Boquinha faltou, o Boquinha tá andando tava, bem. Julinho também eu sei que empina bem. Ah, Julinho empina com o pé no chão. Eu também acho que pegar os empinadores, nós tínhamos que fazer um bagulho real mesmo. Isso. Real. Uma pistola, E ver quem leva mais. O cara que levar mais já era, mano. Mas então é isso, o Thiagão tá feliz com o seu terceiro lugar? Não, eu queria o primeiro. É, mas ficou na família. O Teco tirou a mão, tirou onda. Mas você podia pelo menos me dar o respeito. Manda ele quem te ensinou? Quem ensinou pra você? A vida? Manda ele mostrar o final de semana dele, ele empinando, mano. É. Quem ensinou? Hã? Quem ensinou a empinar? Foi seu irmão? Vida? Ah, não foi não, você, não foi, Thiago. Não. Ele te chamou ele de vida. Ele dá dicas, ele não dicas. Ah, então. Chamou de vida. Ele pode dar dica pra mim, eu não vou aprender, né? Eu não sei direito. Mas quem em quarto lugar? Tá feliz no seu segundo lugar? Agradecer aí a todos que votaram em mim.
Ah, aqui tem coragem. Mas é isso, cara. Vou deixar o vídeo por aqui. Se você gostou, já vai deixando o like. É. Nossa, mano, destruidor, velho. Mas obrigado a todo mundo que comentou. Né, hoje eu tô gravando esse vídeo. Tá com... O Diego é tipo de amigo, não pode nem pensar na bicicleta. Não, pô. Mano. Porta com pneu furado. Nada. Carro, mulher e cheque na coisa que se empresta, né? Nem revólver. Nem revólver, isso. Obrigado. Vamos fazer caminha. Vamos, velho. Mesmo esquema. Deixa, daí você de... Mas você vai deixar o Diego andar? Não. Ele... Deixa? Ele tá banido do esporte. Tá. É isso, obrigado a todo mundo que comentou. Hoje que eu tô gravando esse vídeo tá com mais de 10 mil comentários, mas pode ser que quando eu postar o vídeo vai estar com mais comentários, então. Aí, obrigado. Esse look, ele beijão. Quer, tá, aquele... Ah, é demais então. Obrigado a todo mundo. É nóis, valeu. Ui.